Galera, aprendiz martelinho de ouro. Salve, galera, aprendiz martelinho de ouro. Vamos que vamos. Hoje a gente está com o Brenner de Terezinha, Piauí. Ficou com a gente aqui um mês. O curso dele finaliza hoje, certo? E, Brenner, eu quero saber do seu seguinte, cara. Você ficou um mês aí, conviveu com a gente um mês. O que você achou desse mês aí? Foi produtivo? Foi um mês de aprendizado? E o que você veio buscar se realmente você... Você encontrou, você resolveu o seu problema. Você é um cara que você veio leigo de tudo, entende? Não tinha feito curso online, não tinha treinado em casa, então a sua preocupação era se um mês seria suficiente para você, se realmente você ia aprender. O que você achou desse mês? Então assim, Leizinho, como você disse aí, eu cheguei aqui no zero, cheguei cru, não sabia nem pegar no martelo, né? Não sabia diferenciar os tipos de chaves. Enfim, resumindo, esse curso serviu para mim, foi de muita utilidade, foi produtivo. A primeira semana eu pensei em desistir do curso, não só uma vez, mas três vezes. Mas assim, você e os outros meninos que estavam aqui comigo me deram muita força para não desistir e ter persistência, ter foco, já que eu já estava determinado a entrar nessa área em torno de quase um ano, né? Então aprendi, e não só martelinho de ouro, mas aprendi muitas coisas para a vida, né? E quero ressaltar uma situação para os novos aprendizes, que a primeira semana realmente é difícil. Mas assim, não desista. Se eu não desistir, não desistam também não, porque tenham foco que vocês, no final do curso, vocês vão ver que nós temos razão. E uma coisa também é bom é colocar o seguinte. Você falou que você quase desistiu. Aí a importância do cara se preparar lá na casa dele, o cara se ter o curso online, ou o cara treinar, porque é isso que vai fazer o cara chegar aqui com muita base. Então a primeira semana, quando você chegou aqui, o que você pensou? Você falou, cara, isso é muito difícil, muito difícil. Mas não é que era muito difícil, é porque você não estava preparado. Então a gente teve, por isso dos 30 dias, a gente tinha uma semana para te preparar, outra semana para revisar, outra semana para te atualizar e a outra semana para você ir para o carro. Então tem todo um processo, é onde que eu falei com você que, cara, uma semana não adianta você vir, uma semana não resolve. Digo uma coisa, para quem vai começar do zero, é no mínimo 15 a um mês. Isso, vocês foram honestos comigo. Se eu fosse fazer curso em outros lugares, não precisa eu citar o nome, eu ia perder meu dinheiro, porque é muita coisa para pouco tempo. Então, para os aprendizes aí, só ressaltando, não desista. Tenha persistência que vai dar certo. Isso. Já deu para mim, vai dar para vocês também. Lógico, e uma coisa... Não depende da gente, depende de você, certo? Um poeta é 90% de você e 10% da gente. A gente tem a técnica, tem a didática, mas eu preciso que você queira, eu preciso que você foque, eu preciso que você se dedique ali. Porque se você não dedicar, tipo assim, não vai sair nada, entendeu? E você é um cara que veio, você viu, veio leigo de tudo, tá saindo daqui com muita informação. É um cara que não precisa mentir para nada, certo? A gente também não precisa mentir para nada, mas é uma situação que é real, que muita gente fala assim, cara, eu vou ficar um mês aí e pronto, eu vou ficar uma semana e vou resolver. E às vezes a pessoa vem desfocada, a pessoa vem achando que, eu vi um vídeo de vocês, tal coisa que o outro, então eu vou fazer o curso com vocês porque eu vou ser o cara. Mas não depende só da gente, a didática a gente tem, as técnicas a gente tem, mas se você não querer aquilo ali, não dedicar porque aquilo ali, não vai acontecer nada, porque vai doer muitas coisas, né? É tipo assim, complica muito, mas no final da conta você vai pegando, você vai aprendendo, você vai se realizando. Com certeza, é como você disse, martelinho, primeiro você tem que ter paciência, muita paciência, você vai trabalhar com a mente, visão, né? Um pouquinho, nem tanta força, mas é a visão, paciência que dá certo. Dá certo, as técnicas... colocadas certo, não tem como não voltar igual vários amassados você fez, o Uno, né? Rodou o Uno de tudo quanto é jeito, então é um aprendizado bacana. E com você a gente
viu isso, porque tem como uma pessoa aprender do zero? Tem sim, só que ela tem que ter tempo. Não adianta ela querer aprender rápido, porque é uma profissão muito lucrativa, é uma profissão top. É infinito, como você disse, é infinito. Isso, é infinito. Só que o que acontece? Não se aprende do dia para a noite, entendeu? Então tem muita gente que quer resolver em uma semana, quer ganhar o dinheiro que um martelinho perto da casa dele ganha. O cara tem 10 anos de experiência, ele quer ir para um curso de uma semana e quer chegar lá. Já tá sabendo de tudo. Isso, mas... não é. Então, cada dia a gente sabe mais e mais. E a confiança... Cara, o que você aprendeu aqui, agora o céu é o limite. É. E o suporte, você tem todo o suporte da gente, tudo exclusivo, tudo preparado para aluno, certo? E... a amizade nossa vai ficar para sempre agora. Assim, só pra gente finalizar, e vejo que a recíproca é verdadeira. Show, cara, show. Então, muito obrigado aí por tudo e vamos que vamos. Valeu, cara. Muito obrigado.